Penetele la tolera zoven sirene betur grupo e a tempo calan. Ligado ao caso tentativa homicídio simples, ba vítima Juliana Elizabeth Fangidae Soares, Sonia Wan, Nitusia Fangidae Tinang Hito, nebe hakotu isi Hospital Nasional Gidu Baldares Fandalais ne, caso tuda joven ida iha Kampung Merdeka Komoro iha sexta kalan, o di resulta joven ne hetang kane grave iha parte oin, no caso joven atakamalu iha Municipio Baucau, Ministro Interior no Comandante Geral Penteli for orientação ba Comando Pentel Municipio Dili, atual operação Tamasai Bairro Sire a capital Dili, o di prevene crime iha tempo kalan. Comandante Pentel Municipio de Limos foi orientação da equipa conjunta Atula Bele Tolera Jovem Sirene B Tour Grupo, por de halo perturbação e tempo calan. Orientações de maio, sim, que nós temos o Ministro Interior, e o Inderção, e o Comando Geral, baseia ba acontecimento, ba incidente de Nueva Curtala, no nosso Loro Girapiba, acontece, e resulta palo mate, palo carne grave, o situação de Nené, agora, esta é a operação conjunto ida. Estamos aí para a turnê para garantir a situação de segurança em Hakmatek. E estamos e a preparação também está tendo carta aqui em Pula em setembro. Visita Papa Semaia Timor. Estamos agora e tem que garantir a situação em Hakmatek. A poder ver que você está. Jovem Sira, la turi estrada. Jovem Sira, e horas tu xia valete non, tem que hakmate que ele deve nefate. A turnê, ita, com competência vai a segurança Sira para tohare, criminoso Sira nebemaka, sempre, e ia tempo caram, halo assalto vai a, ia cuidar de Sira. Ita tohare, grupo Sira, vai criminoso Sira ne, para ita tohare Sira, Sira nebemaka, calam, calam, Sira la ia tempo para estura, la hakmate que uma, Comandante Unidade Especial Polícia, Russo Autoridade Local Sira, Atula Bele Nono, mas bem tem que for informação lá para a Autoridade de Segurança, para ir a moço crime e a suco no bairro Laran. Essa UFALI muda e tem estratégia. Apoio malo, coordenação, o insapar, a área de Nebema que está precisa atenção. E claro que ataca a área Balo Nebe, mas que a capital dele está durante o Nelau, redatiana. Mas ia fatin selo ku balu nebe komesa mo su palion. Mas laos ita mesak au nen katak iha OPS autoridade lokal au se su ku se fe aldeia pronto ita apo ita perbelet fo informasaun sira mas laben no no. Para jovem sira nebe makalan se ilao bahu su bai tanah hira konjunta para tu halo atu asaun. Aneso en komenta tete 9 horas baleten kuano sira se ilao ia dalang tu era lá, Sira, né? Tem que ir uma para tu estuda. Mas vê, calam, 9 horas baleta, Sira, sei lá, ia dar, né? A tudo que está, Sira, né? Grupo, né? Vê, maca, parece. Comandante Pentel Município de Dili, orientação da Esquadra Pentel Sira e Município de Dili, atual operação, se fulan junho, to fulan setembro, tinang ne, equipa conjunta ne, composto se Polícia, Comando Pentel Município de Dili, Task Force, Unidade Especial Polícia, Batalhão Ordem Pública, no Polícia Trânsito Município de Dili, João Carlos Ziemen.